Qual é o seu nome? Daniela. Daniela. O que aconteceu nesta fogueira santa? Pastor, tem 3 meses que eu tô fora de casa. Eu cheguei aqui na igreja com meu casamento destruído. Foi traição, entendeu? Da minha parte. Pastor, meu casamento ficou destruído, eu saí de casa, meu marido não queria saber de mim. Eu cheguei aqui, o pastor Henrique, a esposa dele, me acompanhou. E no dia que eu vim na sexta-feira, na vigília, no primeiro dia que o senhor falou da fogueira santa, eu cheguei, eu estava destruída. E eu falei com Deus, oh Deus, eu tinha ganhado uma causa na justiça, eu tinha meu pagamento, tudo que eu tinha, pastor. Eu falei, Senhor Deus, eu não tenho nada. Eu perdi minha casa, perdi meu marido, tudo que eu tenho, eu dormi no chão. O senhor falou do colchão, que o senhor dormiu 1 mês, eu dormi 3 meses num colchão. Não, foi quase 3 meses. Foi quase 3 meses, então fomos 3 meses, eu também dormi 3 vezes num colchão dessa figurinha. Numa friagem danada, eu falei com o pastor Deus vai me honrar nessa fogueira santa, essa fogueira santa é a fogueira santa da minha vida. E 3 meses nessa luta, de terça a domingo na igreja, na quinta-feira, na terapia do amor, buscando, e Deus me abençoando. Na primeira semana, já no decorrido da fogueira santa, eu entreguei tudo no altar, tudo que eu ganhei no processo eu coloquei no altar, no domingo. E aí no último dia da fogueira santa eu coloquei meu pagamento, eu coloquei tudo, eu não tinha 1 centavo, pastor, 1 centavo. O que aconteceu? Eu já estou voltando para casa, meu marido me procurou, a gente está junto, Deus abençoe, ele me perdoa. Para a honra e glória de Jesus. Bem forte, pessoal. Olha só. Olha só. Muito forte. Deus é grande.